Esse é o nosso Nauardense. Hoje nós vamos fazer a terceira e última parte do nosso Chave Brasil. Antes de começar o vídeo, já deixe seu like, compartilhe esse vídeo com as suas amigas. E se você ainda não é inscrita, se inscreva no canal para apoiar o nosso trabalho. Bora começar. Então vamos lá, meninas. A gente terminou na meia ponta, batida lateral, direita, esquerda, direita, esquerda. Finalizo na direita, desço da meia ponta. Vou fazer o pivô plano alto, marcando o calcanhar. Completo, paro na direita, arredondo e fecho a perna em base. O egípcio, atendo o telefone, vou fazer um círculo na cabeça, marcar para o lado e vou sair comprimido na meia ponta, com a perna bem fechada, solto o quadril, vou descer, viro de lado e vou fazer torção. Frente, fundo, 5, 6, 7, 8 atrás, vou juntar, inclinar e tremer. Tá, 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 tá. Corro para frente. 1, 2, 3, 4, direita, 1, esquerda, 2, direita, esquerda. E aqui a gente vai brincar um pouquinho com os quadradinhos. Então, vou fazer lado, encaixo, lado, desencaixo, lado, encaixo, lado, desencaixo. E depois posso contornar brincando com a música. E você pode se divertir um pouquinho. E a ideia é a gente sair de cena dançando. Então, essa parte é livre, vocês podem usar a criatividade de vocês. É isso aí, finalizamos a nossa terceira parte. Semana que vem tem um vídeo completo na íntegra, toda sexta-feira às 9 horas aqui no canal Rapidana Live. Aguardo vocês, beijo e até a próxima. Sabe esse look maravilhoso? Você também pode ter. Visite a loja Leila Nauar. Lá você encontra trajes para aula, figurinos, acessórios e muito mais. Loja Leila Nauar, peças únicas e especiais como cada mulher. Clube da Dança Nauar. Para você, mulher que já pratica dança do ventre, quer treinar mais, se divertir, queimar calorias, esse é o curso perfeito para você. São 45 minutos de pura dança. Faça até duas vezes por semana no formato presencial aqui no Espaço Rafisa Nauar. Todo mês uma coreografia nova e você aprende a coreo do canal antes do lançamento no Nauar Dance Online. Pratique as coreografias do canal Rafisa Nauar e participe de gravações concorrendo a brindes exclusivos do Ateliê Leila Nauar, o nosso patrocinador oficial. Vem dançar e se divertir! Quer aprender a dança do ventre? No Espaço Rafisa Nauar você tem o curso completo do iniciante ao avançado. No curso passo a passo, você aprende as técnicas, trabalha a coordenação motora, flexibilidade, expressão, musicalidade e autoestima. Resgate a sua deusa interior e reafirme o seu poder feminino através da dança do ventre, aqui no Espaço Rafisa Nauar.